Essa não é o Gabriel. Mas essa mala que você filmou não vai ter que ir. Prazer, um abraço, um beijo, abraço, um beijo, assalto, um beijo. Tá filmando aí, mesmo? Tá passando aqui pra fazer uma gracinha? Pô, bacana, né, filmador do carro, rapaz, aí. Oi, gostei. Tá, Isório. Pô, beleza. Meu amigo Barbosa Lima. Pô, Barbosa, hein? Amigo de longas datas, tranquilo, época de Carauari. Mas é, quem diria que a gente teria estar voando na ponte aérea Rio-São Paulo, fazendo Rio-São Paulo, voando 737-300, você no MD-11, hein? Aquele modelo fugido. Eu falei que Deus ia olhar pra gente, cara. A gente era filho dele também. André, essa é a resposta. Essa é pra você.